tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo. Então, galerinha, meu, arrebenta o botão de gostei, se inscreve no canal e também ativa o sininho, porque é muito importante mesmo, sério. E, meu, é muito importante também se inscrever pelo YouTube Gaming, beleza? Então se inscreve lá, galerinha, porque isso é muito importante. Porque se você não se inscrever, eu vou jogar um Tenrow em vocês, hein, galerinha? E vocês nunca mais vão poder, ó, vocês nunca mais vão poder usar chácara na vida de vocês, hein? Então deixa o like, se inscreve lá no YouTube Gaming e, meu, manda pro seu amigo esse vídeo. Porque senão no próximo vídeo eu vou usar esse Tenrow em você. E eu sei que você não quer nunca mais usar chácara na sua vida, né? Pelo amor de Deus. Então é isso aí, é nóis, galerinha. Fiquem com o vídeo que tá muito épico. Bom, galerinha, se você curte o meu canal e quer que eu continue trazendo todos os dias vídeo, sério, se você quer que eu continue trazendo vídeo, você vai ter que fazer isso agora, galerinha. Bom, vocês vão entrar aqui no YouTube Gaming, que eu vou deixar o primeiro link aqui na descrição, beleza? E vão se inscrever aqui. Você vai falar, ah, Wolf, mas já sou inscrito. Não, galerinha, lá no YouTube Gaming você ninguém vai estar inscrito. Eu tenho certeza disso, que ninguém vai estar inscrito aqui no YouTube Gaming. E meio que agora, tipo assim, como que eu posso falar? O YouTube separou o YouTube de normal do YouTube Gaming. Então, se você não tá recebendo as notificações e tudo mais, eu acho que pode ser por causa disso aqui, velho. Porque se você é inscrito no meu canal, se você for aqui no YouTube Gaming, você não vai estar inscrito. Então, meu, por favor, entra aqui, se inscreve, porque eu acho que você vai voltar a receber todas as notificações, sério, dos vídeos. Sério, se você fizer isso, eu vou ficar muito feliz mesmo, galerinha. Sei lá, eu vou... Quem me mandar print, alguma coisa que tá se inscrevendo no YouTube Game, sei lá, eu posso, sei lá, fazer um sorteio de alguma coisa. Eu posso, sei lá, mandar as skins. Eu posso pensar em alguma coisa, tá ligado? Só vem aqui no YouTube Game e se inscreve. E manda isso pros seus amigos, porque isso é muito importante mesmo, galerinha. Pra vocês verem como eu não tô brincando, deixa eu ver um canal aqui, ó, tipo... Então, galerinha, façam isso também no canal dos meus amigos, do Wii, do Phantom e do Trevor e tudo mais, do Bruninho, tá ligado? De todo mundo, porque é muito importante mesmo, galera. Sério, isso é muito importante, vocês não fazem ideia. Então, velho, eu vou deixar o primeiro link na descrição, o meu YouTube Gaming aqui. Você entra lá e se inscreve pelo YouTube Gaming, que não é igual o YouTube normal, beleza? E me manda print, mano, que sei lá, se você me mandar o print, fizer realmente isso que eu tô te pedindo do fundo do meu coração, velho, eu vou estar tipo fazendo alguma coisa, tá ligado? Sei lá, eu acho que é muito importante isso mesmo, eu preciso muito da ajuda de vocês agora, sério. Vocês não fazem ideia que se vocês fizerem isso e se inscreverem lá pelo YouTube Game, acho que a notificação vai voltar a aparecer pra vocês, galerinha. Então, por favor, mandem isso pra todos os seus amigos, mano, que gostam de mim, que curtem o meu canal, porque isso vai ser muito importante mesmo, beleza? Então, eu vou precisar da ajuda de vocês pra continuar a fazer vídeos aqui pra vocês, beleza, galerinha? Amo vocês, fiquem com agora. Eu preciso deixar a Sarada em algum lugar. Eu não posso deixar ela assim, tipo, exposta. O tio Sasuke, ele vai acabar vendo isso. Ai, isso aqui. Ai, meu Deus do céu. Vem aqui, Sarada. Vem aqui, eu vou te deixar aqui dentro. Eu vou te deixar aqui dentro. Pronto. Ai, não consegui. Ai, meu Deus do céu, Sarada. Sarada, por favor, me ouve. Você tem que ficar ali dentro. O tio Sasuke não pode ver isso. Ele vai achar que eu acabei com você. Eu não posso deixar que ele veja. Boruto. Isso não é nada. Isso não é nada. Boruto. Isso não é nada. Isso não é nada. Isso não é nada. Não é o que você tá pensando. Boruto. Calma. Me diz. Não é o que você tá pensando. Calma, tio Sasuke, não é realmente o que você tá pensando, calma. Eu posso te explicar. Calma, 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 tio Sasuke. Você. Calma, tio Sasuke, não é o que você tá pensando. Eu posso explicar?
Você pode explicar pra mim? Você pode explicar pra mim isso? Essa voz. Você foi atrás do Zetsu. Você pode explicar para mim? Você foi atrás. Ah! Você foi atrás do Zetsu, não foi? Solta, cara! Solta! Solta agora! Você foi atrás do Zetsu, por que isso agora? Por que agora, tio Sasuke? Me solta daqui! Eu não vou te soltar. Me solta! Eu não vou te soltar até você me ouvir! Solta! Solta! Tio Sasuke, por favor, me ouve! Me ouve, eu quero explicar pra você o que aconteceu! Você não vai explicar nada pra mim o que aconteceu! Eu vi tudo com meus olhos! Você não viu nada! Você! Não obedeceu o que eu disse! Você acha que eu acabei com ela? Eu não acabei com ela! Ah! Você tá agora jogando contra mim isso agora? Você acha que eu não sei que você acabou com ela? Eu não acabei com ela! Você acha mesmo que eu acabaria com a mulher, com a mãe dos meus filhos? Ah! Me ouve! Me ouve! Eu não vou lutar com você! Você foi atrás do Zetsu, não foi? É lógico que eu fui! Você não devia ter feito isso! Você não devia ter feito isso! Ele só vai usar você! Não, ele prometeu pra mim! Ele te prometeu! Ele nunca cumpre nada que ele diz! Ele só tá usando você, tio Sasuke! Agora eu vou engolir isso aqui! Não! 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 Ah, não, não! O que você tira de mim isso aqui? Você me dá isso aqui! Não! Não! Você não vai fazer isso! Olha o que eu faço com isso! Não! Você não vai fazer isso com você mesmo! Isso é pura enganação! Ela tá bem? Ela tá bem. Ela tá apenas em um jutsu que eu coloquei ela. E eu duvido isso! Tchau! Tio Sa... Meu Deus, ainda bem que eu consegui deter ele enquanto deu tempo, né? Por que que ele tá tão assim? Meu Deus do céu, as coisas estão saindo fora do que era pra acontecer! Ele tá acabando com a vila. Ele tá acabando com a vila. Que droga, que droga, que droga! Eu preciso ajudar a Sarada, preciso ajudar o tio Sasuke, preciso ajudar muita coisa, mas eu tô esquecendo do meu foco principal. Ai, meu Deus. Momo chique. Ai, meu Deus, muito bom, muito bom, Boruto, muito bom. Ai, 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 eu não sabia que você era tão bom assim em estragar a vida das pessoas. Eu não sou bom em estragar a vida das pessoas. Eu só quero ter a minha vida normal. E para isso eu preciso derrotar meu maior inimigo, que é você. Eu sou o seu maior inimigo. Entendeu? Que você não sabe, né? Mas na minha realidade, você acabou comigo. Você me tirou tudo que eu mais tinha. Vai! Quero ver você nervoso, quero ver seu poder mesmo! Vai, mostra pra mim seu poder! Para de me irritar! Mostra seu poder pra mim! Mostra então que você disse que é tão poderoso! Mostra! Mostra pra mim! Aquele meu servo do Kalak disse que você tem um poder que ninguém imaginava que teria! Eu quero ver! Se você realmente tem esse poder, quero ver! Para de me irritar! Para de me irritar! Para de me irritar! Eu vou ganhar de você! Para de me irritar! Você nunca me viu irritado! Então é isso que você tá usando? Você nunca me viu irritado! Droga, sai! Você, então é isso seu poder? Você nunca... Esse é seu poder, né? Você nunca me viu irritado. Eu tenho uma coisa também que eu acho que você quer, né? Momo chique. A marca? Olha dentro de mim. O quê?
eu quero você. Ai, Mamachique. Olá! Você sabe que seu poder será meu, né? É, só se você aguentar esse Rasenga vindo de mim! É, você parece que é poderoso mesmo. Eu também tenho um! Ai, o quê? Como que você usou o Rasenga? Eu tenho algumas coisas que eu aprendi olhando você. Jutsu Bola de Fogo! É, só que eu tenho uma coisa que você acha que nem imagina que eu tenho, né? Você pode ter esse Rinnegans dourado na sua mão. Você pode ter o maior chakra existente. Você pode comer quantas frutas do poder você tiver. Só que você nunca vai ser páreo pra isso! Nem sair da vila você vai conseguir agora. Tá chegando a hora, Momoshiki. Eu vou derrotar você e vou voltar ao normal. Vou voltar pra minha realidade. Quais são as suas últimas palavras? Como um humano comum com você pode usar o poder divino de um deus? Você não é um deus. Eu já falei isso pra você. Você não é um deus. Quais são suas últimas palavras? Você tá me enforcando. As palavras é que... Adeus, Momoshiki.